O resto do dia. Dá um medo. Olha os galãozinhos de lá, quer ver? Cai lá embaixo, gente. Dá um salve, escritor. Cuidado, né? Deixa eu filmar, deixa eu te dar uma olhada. É meu. É meu, escritor. Deixa eu filmar, dá. Ainda pra fazer ela, só tirar uma chão. Eu pego. É, deixa eu tirar.